Fala galera do Mais Um de Moto, e hoje é dia de Harley Davidson, com a Iron 883 ano 2013. A Harley Davidson é uma empresa norte-americana reconhecida mundialmente por fabricar sonhos de consumo. É uma marca lendária no mundo motociclístico e possui milhões de fãs espalhados pelo mundo inteiro. Para quem gosta do estilo custom ou chopper, e de uma boa estradeira, e de uma identidade única, a Iron 883 é a motocicleta perfeita para você. Temos aqui uma motocicleta que eu teria na minha garagem, e provavelmente um dia eu vou ter. O estilo da Iron 883 é muito retrô, e não importa o ano da motocicleta, ela sempre teve a mesma identidade e as mudanças com o tempo foram bem sutis. A 883 foi a moto de entrada da Harley Davidson por um bom tempo aqui no Brasil, até ser descontinuada. Atualmente, não temos mais a possibilidade de comprar uma bela motoca dessa 0 km. Com visual básico, simplista, sem muitos ou nada de cromados, a 883 foi pensada para motociclistas sem frescuras. A moto vem equipada com um motor Evolution, um V2 a 45 graus, com comando por vareta e refrigeração a ar, com 883 centímetros cúbicos de capacidade e possui um câmbio de 5 velocidades. Tudo bem rústico, do tipo que um bad boy de gangue americana gosta. Eu tive a oportunidade de pilotar essa motocicleta e adorei. Achei muito fácil de conduzir e com um torque espetacular. Claro que esse tipo de moto não é para correr, filhão, é para curtir. Mesmo assim, o torque é empolgante e te instiga a dar aquela fritada na saída do semáforo. A Harley não informa a cavalaria da máquina, mas consultando o oráculo do Google, é em torno de 50 cavalos, com um bom torque, na casa de 7 kg força metro a 3.750 RPM. Enrolou o cabo, a moto vai e vai com força. É torque alto em baixas rotações e muito divertida. Faz de 0 a 100 em 6,4 segundos e a velocidade máxima gira em torno de 160 km por hora. O tanque é pequeno, apenas 12,5 litros, e o consumo varia entre 18 a 20 km por litro. É um bom consumo para um motor de quase 900 cilindradas, mas com um tanque pequeno tem que ficar esperto. A autonomia beira próximo a 200 km, já com a luz do reserva acesa. Eu gostei da tocada da Iron 883. A moto desenvolve bem e só em pisos bem irregulares é que você sente o custo pequeno da suspensão. Trata-se de uma suspensão dianteira com garfo telescópico do tipo cartucho, com 92 mm de curso, e a suspensão traseira com sistema bichoque, com ajuste na pré-carga da mola, com apenas 41 mm de curso. As rodas, com 13 raios em liga de alumínio, são lindas. Na cor preta, com detalhes em cinza, são de aro 19 na dianteira e de 16 polegadas na traseira, e calçam pneu dianteiro 100/90, aro 19, e pneu traseiro 150/80, aro 16. O peso em ordem de marcha é em torno de 260 kg, e eu achei que ia ser mais difícil de tocar em razão do peso, mas não foi. Não tive problemas com o peso e a moto inclina bem, mas não abuse, pois as pedaleiras vão raspar. Apesar do estilo clássico, a Iron 883 tem freios ABS, trazendo na dianteira um disco simples de 300 mm com pinça de pistão duplo, e o freio traseiro um disco simples de 200 mm com pinça de pistão único. Os freios são bons, mas não são os melhores. É preciso alicatar os dois com força se precisar fazer uma frenagem de emergência. Como é uma moto que não busca altas velocidades e sim rodar suave sem pressa,
os freios funcionam relativamente bem. Eletrônica? Só ABS. É uma moto raiz, filhão. O painel é minimalista, com um velocímetro analógico e luzes indicadoras de farol alto, ponto neutro, pressão de óleo, piscas, alerta de nível baixo de combustível, não tem marcador de combustível. O velocímetro possui ainda um pequeno visor digital, por meio de um botão, alterna as informações do odômetro total e parciais A e B, um relógio, indicador de marchas e rotação do motor. No mais, é uma belíssima motocicleta ao estilo retrô, para rodar sem pressa, curtir o vento e a vibe pura do que é ser um motociclista. Completa o belo visual, o motor preto, combinando com o dark black em toda a motocicleta e alguns poucos cromados incluindo o duplo escapamento. Ela está com escapamento original e não pude escutar aquele ronco maravilhoso e inconfundível de uma legítima Harley Davidson. E essa belezura acabou de chegar na MC Motos e Acessórios, que é parceira desse canal, e está com 14 mil quilômetros rodados e muito conservado. Se você é amante de Harley, não perca tempo, acesse o link abaixo, entre em contato com a MC Motos e faça uma cotação sem compromisso. MC Motos e Acessórios está localizada na cidade de Catalão, Goiás, e é uma das melhores lojas de motocicletas do sudeste goiano. Conta com uma linha completa de motocicletas de vários estilos e cilindradas, além de vários acessórios para você e sua máquina. Se quiser conferir o estoque que tem na loja, entre em contato e peça o catálogo, e vocês serão muito bem atendidos. É isso aí, pessoal. Espero que tenham gostado do vídeo. Um grande abraço e até a próxima.